sei por que que a gente gosta tanto de repente de quem não gosta da gente. Essa vida é engraçada, pois a gente vive amando sempre a pessoa errada. Todas as vezes que eu amo, rezo tanto pra dar certo, mas eu sempre me engano. A pessoa que eu amava sempre me desiludia, não era o que eu pensava. Sabe o que eu preciso? Deixar de gostar tanto assim. Meu coração às vezes me entristece. Meu coração parece que não gosta de mim. A gente gosta tanto de repente de quem não gosta da gente. Essa vida é engraçada, pois a gente vive amando sempre a pessoa errada. Todas as vezes que eu amo, rezo tanto pra dar certo, mas eu sempre me engano. A pessoa que eu amava sempre me desiludia, não era o que eu pensava. Meu coração é mesmo sem juízo, não sabe o que eu preciso, deixar de gostar tanto assim. Meu coração às vezes me entristece, meu coração parece que não gosta de mim. Muito bem, boa noite Brasil, estamos no ar, ao vivo, com mais um programa Viva a Vida, ao vivo para todo o Brasil, diretamente aqui de São Paulo, da Rede Vida de Televisão, canal da família. E eu quero começar o programa de hoje convidando a minha amiga Vanessinha. Vem cá, Vanessinha, vem cá. Me ajuda aí. Vem cá um pouquinho, Vanessa, isso, tira. Essa música eu tô cantando por causa da Vanessa. Porque na vida acontece isso. Eu não sei por que que a gente gosta tanto de repente de quem não gosta da gente. Esta vida é engraçada, pois a gente vive amando sempre a pessoa errada. Todas as vezes que eu amo, rezo tanto pra dar certo, mas eu sempre me engano. A pessoa que eu amava sempre me desiludia, não era o que eu pensava. É, isso mesmo. Cadê o Rodolfo? Vem cá, Rodolfo. Corre aqui o nosso diretor, que ela já tá chorando, tá vendo só? Só porque eu cantei, ela já começou a chorar. O senhor viu, né, padre? Você vê que legal? Então, não eu acho chora, que... minha China, velho. Assim, padre, eu acho que, né, a nossa vida é feita de ciclos, né? E eu acho que há 5 anos atrás, eu tive a alegria de conversar com a Vanessa, de participar da seleção dela na hora que ela foi contratada aqui.
E até estava falando hoje para ela, um pouco antes do programa, que a empatia foi imediata, assim, sabe? Logo no primeiro papo, na primeira conversa. E eu acho que, sabe, antes de eu ver o famoso currículo, né, que as pessoas procuram tanto e tudo mais, eu vi sinceridade, eu vi amizade e não sei, mas eu vi uma lealdade ali naquele olhar. Então, eu não estava errado, graças a Deus. São 5 anos de uma parceria grande aqui na Rede Vida, com vários programas. E aí agora a Vanessa teve uma nova oportunidade, né, de crescimento profissional. E eu tenho certeza que também ela vai se dar muito bem na nova casa onde ela está indo agora. E eu, como o diretor do programa e como coordenador da produção e tudo mais, só tenho a te agradecer muito, Van, por todos esses anos que você se dedicou muito aqui. A gente passou muitas coisas juntos. Coisas, graças a Deus, a maioria é coisas boas, né? Mas a gente superou. A gente passou momentos mais difíceis. Quando você foi internada com Covid, a preocupação era imensa. Infelizmente, quando sua mamãe foi para Deus, um momento também muito forte para todos nós, porque, padre, a gente fala, e não é mesmo, não é uma mentira, a gente tem uma relação familiar aqui, sabe? O canal da família tem essa relação de família. E, realmente, quando a gente vê as tristezas, a gente fica triste junto, mas também nas coisas boas, a gente tem o prazer de comemorar junto. Então, eu agradeço de coração. Está todo mundo triste porque não vai estar convivendo com você todos os dias, dessa coisa boa que você tem, dessa energia boa que você tem, sempre de um sorriso no rosto e sempre ativa, sempre pronta para dar um jeito nas coisas que... Enfim, uma baita produtora, que eu tenho certeza que a casa te ensinou muito, mas você também ensinou muito para todos nós. Eu também vou chamar a Bruna aqui para dar um presentinho para a gente, que também já está toda emocionada lá, que eu acredito que a Bruna foi uma grande amizade que surgiu aqui na Rede Vida, para as duas. Presente. E espero que você leve a gente sempre no coração, que você vai estar sempre no coração da gente. Eu já vou dizendo logo a verdade. Acho que você foi tarde. Eu já não posso suportar esta minha vida de amargura. Vá com Deus. Mas aqui, só para quebrar o gelo, Vanessinha. A Vanessa está indo embora trabalhar agora no SBT, no programa do Raul Gil. E hoje é o nosso último programa com ela aqui. E depois que o nosso diretor, o Rodolfo, falou tão bem... Aliás, o Rodolfo tá ficando bom, hein? Se viu, daqui padre? Um dia ele vai passar a perna em mim também. Não, jamais. Vai estar apresentando o programa no meu lugar. Depois já de todos, tem um bom, né? Depois de todas essas palavras bonitas do nosso diretor, não tem nada mais que acrescentar. Apenas eu quero dar a você aquilo que eu tenho de mais precioso, que é o que Deus me deu, o poder de poder te abençoar. Que você seja muito abençoada por Deus nesta noite de hoje, em todos os dias da sua vida. Que você seja próspera no seu trabalho. E te digo mais, que você continue sendo assim, desse jeitinho que você é. Realmente você é muito encantadora. Eu, quando cheguei aqui, conheci a Vanessa. O que mais me surpreendeu foi isso. Assim, sempre um sorriso no rosto, sempre muito simpática, sempre muito humilde, até nos momentos mais difíceis. Todo mundo com medo de alguma situação, ela, calma, vai dar tudo certo, né? A Vanessinha nunca disse não, né? Todas as vezes que liguei para ela, que mandei mensagem, sim, sim, ela sempre disse sim. Nem que na última hora não fizesse, mas ela sempre disse sim. Depois ela disse, olha, padre, não deu certo, mas vai dar certo de outro jeito. Então é assim que você vai ser feliz. Você vai deixar bons amigos aqui, vai deixar uma família e vai deixar um padre que te ama muito, te respeita, te admira e que te abençoa nesse momento, tá bom? Que o Senhor Deus te abençoe rica e abundantemente, te livrando, te protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Senhor nosso Deus, cuida dessa vossa filha para nós,
e que ela seja sempre próspera, feliz, continue sendo assim, essa moça bonita, humilde, profissional, alegre e, sobretudo, amiga. Porque quem encontrou um amigo, encontrou um tesouro. Aonde quer que você vá, que Deus te acompanhe e que Nossa Senhora te cubra com o manto sagrado, te livrando e te protegendo de todo o mal. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Some da minha frente, vai embora. E a nova sofredora, né, padre? Aí ela vai ficar no lugar agora. A Bruna, a nova sofredora, nova produtora do Viva a Vida. Vai com Deus. Se prepara, minha filha, que o bicho vai pegar pro seu lado agora, viu? Vai lá. A música China Véia, pra ela não chorar. Essa tem tudo a ver com a Vanessa. Não. Ai, tchau. Segura! Trabalhar semana inteira numa xanga que arrumei pra depois gastar. Tá bom. Pare! Vamos parar de chorar e vamos trabalhar, que nós estamos no ar ao vivo. É, ao vivo pra todo o Brasil. E eu quero falar com você que está em casa agora, porque a gente tem que começar o programa sempre assim, pra cima, alegre, feliz. A gente chora de tristeza, chora de alegria, chora de emoções e de emoção. Mas é sempre importante nunca se esquecer do foco, que é Jesus Cristo. Vem cá, vem aqui comigo, porque eu quero falar com você de Jesus hoje. Certa vez, Jesus disse aos seus discípulos o seguinte: ficai certos, se o dono da casa soubesse a hora em que o ladrão iria chegar, ele não deixaria que arrombasse a sua casa. Vós também ficai preparados. Então a palavra de hoje é ficar preparado. É isso que eu gostaria de dizer para você nesta noite. Ficar preparado para quê, padre? Nós precisamos estar sempre atentos. Precisamos nos preparar para tudo. Para as coisas boas e também nos blindar das coisas ruins. Porque a vida, na vida nós vivemos esta dinâmica. É engraçado que parece que isso que eu estou falando para você agora é tão distante da nossa realidade. Quando nós escutamos, por exemplo, este evangelho, aliás, nós já escutamos por várias vezes na nossa vida e sempre pensamos o seguinte: não estamos preparados. Toda vez que você pergunta para alguém: você está preparado para alguma coisa? Não, não estou preparado. Você está preparado para a morte? Não. Você está preparado para perder? Não. Você está preparado para ganhar? Também não. Nunca estamos preparados. E o pior de tudo é quando a gente não se blinda. Não estamos preparados. É este o sentimento que nós trazemos no nosso coração. Se Deus viesse nos buscar hoje, não estaríamos preparados, não é verdade? Eu tenho minhas dúvidas, sabe por quê? Porque nós sabemos preparar tudo na nossa vida. Ou quase tudo. Nós preparamos, inclusive, muito bem todas as nossas festas. Olha que interessante. Comece a analisar e perceber o que você prepara, o que você não prepara, do que você está preparado e do que você não está preparado. Por exemplo, nós preparamos muito bem todas as nossas festas, a festa do seu aniversário, você se programa, você faz o convite, você organiza, você liga para os seus amigos, você compra todos os comes e bebes, você estuda, você planeja como é que vai ser. Alguns gostam de fazer a festa até mesmo temática. Preparamos, pensamos em algo diferente. Sabemos preparar bem a festa do casamento. Essa então do casamento nem se fala, não é? Quando você casou
há anos atrás, certamente você preparou muito bem o seu casamento. Até porque é uma das festas que são mais bem preparadas e com muita antecedência. Há pessoas que estão namorando há 10 anos e planejando o seu casamento. Eu, por exemplo, preparei também a minha ordenação. Aí perguntamos, quando é que você vai casar? Logo vem a resposta, estamos preparando. Existe toda uma preparação. Você escolhe a igreja, você escolhe o vestido de noiva, o salão, o buffet. Escolhe quem vai fazer a decoração, prepara o seu casamento e sai aquela festa maravilhosa. Nós perdemos noites de sono. Somos capazes de ficar sem comer, sem beber, de sacrificar ao máximo para preparar algo que nos satisfaz. Até para namorar, lembra? Quando você namorava anos atrás, você se preparava para encontrar-se com o namorado, com a namorada, tomava aquele banho, usava a melhor roupa, usava maquiagem, o encontro, o melhor perfume, o encontro era sempre espetacular. Depois casa, aí vira uma sacanagem só, aí fica todo mundo, o nego já vai dormir sem tomar banho, fedido, fedida. Alguns têm a graça de conduzir um bom casamento. Outros, infelizmente, uma desgraça, porque fez uma escolha errada, sem prudência, sem sabedoria e, sobretudo, porque não perguntou para Deus antes. Faz aquela bonita festa maravilhosa, um ano depois tudo se acaba. Nós somos capazes de preparar tudo isso que eu já disse para você, mas não somos capazes de nos prepararmos para Deus. Não somos capazes de prepararmos as coisas de Deus. Já repararam que na vida nós estamos constantemente fazendo uma preparação? Você que é mulher, dona de casa, prepara o jantar, o almoço, o café. E tudo que é muito bem preparado sai perfeito. Quanto mais você prepara e com mais antecedência, sai com mais perfeição. Nós vamos ter um show agora, dia 21 em Bertioga e no dia 22 aqui em São Paulo, naquela casa de shows Tóquio Marini, que era a antiga Casa Tom Brasil. Nós já estamos preparando este show há uma semana atrás. Semana passada eu sentei com o maestro uma tarde toda dentro do estúdio para prepararmos o show do dia 22. Quinta e sexta nós vamos ensaiar 2 dias e, se for preciso, 2 noites. Porque queremos a perfeição, queremos dar o melhor. A palavra de Deus diz assim: orai e vigiai. Ficai certos, se o dono da casa soubesse a hora que o ladrão iria chegar, não deixaria que arrombasse a sua casa. Vós também ficai preparados. A gente tem que se preparar até para as coisas ruins que podem nos acontecer, por conta da inveja, por conta da maldade das pessoas. Tem que estar sempre preparado. Por isso, o meu convite para você hoje é esse. Tome uma decisão séria na sua vida e fique preparado, porque a qualquer momento Deus vai pedir contas da sua vida. A qualquer momento pode acontecer alguma coisa boa ou até mesmo alguma coisa ruim. Mas se você está preparado, se você está sereno, se você está em paz, se você está com Jesus Cristo na sua vida, nada vai te derrubar. Nada. Por isso, meu irmão, no início desta noite de hoje, no início deste programa, eu quero orar com você, pedindo a Deus que me ajude e ajude a você a estarmos sempre preparados. E que Ele nos ajude a termos a consciência de que é preciso, para fazer as coisas de Deus e para Deus, sempre nos preparar. Sempre fazer o melhor. Para fazer o bem para o próximo, sempre fazer o melhor. Preparar sempre o melhor. Na vida profissional, na vida afetiva, no trabalho, na casa, tudo faça
com perfeição, com vontade. Assim como aconteceu com a nossa amiga Vanessa, que é a nossa produtora, que está indo embora. Todo o programa a gente está sempre sentado, e de manhã cedo ela sempre já ligava: padre, vamos preparar o programa de hoje? O senhor está pensando em fazer o quê? Algumas coisas eu preparo, outras eu digo, ah, na hora a gente vê. Mas estar sempre consciente de que tudo que a gente faz deve ser feito com amor, com carinho, com respeito. Por isso, na vida, devemos fazer tudo com muito carinho, com muito amor. Vamos rezar. Curve a tua cabeça um minutinho, põe a mão no teu coração, e eu quero rezar por você nesse momento. Você que está nesse exato momento frente a frente com Jesus Cristo, você pode pedir e dizer para Ele tudo aquilo que você precisa e deseja. Peça, porque a palavra de Deus diz assim: pedi e recebereis. Batei a porta, ela vos será aberta. Quem pede, recebe. Quem procura, acha. Então diga para Jesus Cristo agora, no fundo do seu coração: Senhor, eu quero oferecer esta oração de hoje pelo meu filho, pelo meu esposo, pela minha esposa, pela minha mãe, pelo meu pai, pela minha mãe, pela minha irmã, pela minha família, pelo meu trabalho. Eu te peço, Senhor, pela saúde dos meus familiares, dos meus amigos, por essa situação da minha vida afetiva. Talvez a sua vida afetiva está toda destruída, e você não entende o porquê, e você dá um passo para frente, cinco para trás, e é tanta inveja, são tantas coisas ruins que estão ao seu redor, que às vezes você não consegue nem perceber. Poucas pessoas que estão ao nosso redor desejam a nossa felicidade. Aí é preciso ter cuidado, preciso estar preparado, preparado para enfrentar as dificuldades da vida, preparados para enfrentar o mal. Quantas pessoas que estão precisando agora de uma bênção especial na vida financeira. Você que está com a tua vida financeira totalmente descontrolada, a sua vida pessoal, a sua vida profissional, diga: Senhor Jesus Cristo, eu reconheço que sou pecador, e o quanto que eu preciso da tua graça, da tua misericórdia, do teu perdão. Por isso, Jesus, eu te entrego a minha vida. Faz dela, Senhor, tudo aquilo que desejar e tudo aquilo que quiser. Me renova, Jesus, me cura, me salva, me liberta. Eu preciso, Jesus, da tua graça na minha vida hoje. Eu preciso ser curado, eu preciso ser curada. Eu preciso ser liberto, eu preciso ser liberta, eu preciso ser perdoado, perdoada. Senhor, eu necessito da tua cura, eu necessito do teu milagre na minha vida. E tem que ser hoje, Jesus. Eu preciso agora. Renova a minha vida, Senhor. Restaura, Senhor, a minha casa, a minha família, o meu casamento, o meu namoro, o meu relacionamento, o meu trabalho, Jesus. Eu sei que eu preciso do teu perdão, porque o perdão é a chave para a cura. Eu sei que eu preciso da tua graça, Senhor. Me tira desta situação de infelicidade, de tristeza, de angústia, de sofrimento. Me perdoa, Senhor, pela falta de paciência. Se eu maltratei a pessoa que eu amo, talvez o meu namorado, a minha namorada, o meu pai, a minha mãe, meu filho, minha filha, minha esposa, meu marido. Senhor, eu quero me libertar disso agora. Diga isso para Jesus Cristo. Eu quero me libertar, Senhor, deste sentimento ruim, deste ressentimento que está guardado no meu coração. E me renova, Senhor, porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado. Tudo que há dentro de mim precisa ser transformado. E nesta noite, neste dia de hoje, eu já tomo posse da minha transformação, da minha cura, do meu milagre, da minha libertação. Vem, Senhor, renova a minha vida. Tudo
tudo que há dentro de mim precisa ser renovado. E eu acredito nesta renovação, nesta noite, Jesus. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Diga para Jesus Cristo isso. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração. Põe em mim teu coração. Porque tudo que há, porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor. Precisa ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de ti, precisa mais de ti. Que o Senhor te abençoe, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com você, maestro, faz um modão aí com o neguinho. Capricha, que é com você. Viajando solitário, mergulhado na tristeza, numa curva da estrada, eu tive uma surpresa. Uma loira encantadora, bonita por natureza, me pediu uma carona. Eu atendi com destreza, sentou bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi o trono, eu passei a ser o dono da rainha da beleza. A música na Fazenda São Francisco é essa? Não é essa? Quase essa. É quase essa. É, da quase. Mesma, é a mesma melodia. Vai lá, então faz essa. E essa eu quero oferecer pro meu amigo, o padre Luciano, aí do Paraisópolis. Um abraço, padre Luciano. Padre Jorge também, um abraço pra você, meu irmão. Segura. Eu fiz a maior proeza pras bandas do Rio da Morte, com outro caminhoneiro traquejado no transporte. Fui buscar uma vacada para o Criador do Norte. Na chegada eu pressenti que era um dia de sorte. Depois do embarque feito, só ficou um boi de corte. Aumenta um tom, tá muito baixo. Vai lá, você tem tempo, vai lá. Aê, garoto. De novo. Faz. Aê. Aí, banda boa é assim. Músico bom você tem que pegar na lata, assim. Quero ver se é bom mesmo. O mestiço era bravo, que até na sombra investia. A filha do fazendeiro, molhando os lábios, dizia: eu nunca beijei ninguém, juro pela luz do dia. Mas quem montar nesse boi, retirar a valentia, ganhar meu primeiro beijo, que darei com alegria. Vai lá, João Paulo. Ai. Vendo a beleza da moça, meu sangue ferveu na veia. Eu calcei um par de espora e passei a mão na peia. Fiquei o mestiço à unha, rolei com ele na areia. Enquanto ele espermeava, fui apertando a correia. Mas quando sentei no lombo, foi que eu vi a coisa feia. O boi saltou a porteira no primeiro corcoviado, numa ladeira de pedras desceu pulando furtado. Saía língua de fogo, cheirava chifre queimado. Quando
os cascos do mestiço batiam no lajeado, parou bailando na estora, ajoelhando derrotado. Ai. Pra cumprir sua promessa, a moça veio ligeiro, me disse: você provou ser peão de boiadeiro. Dos prêmios que vou lhe dar, o beijo é pro primeiro. Sua boca foi abrindo, seu olhar ficou morteiro. Nessa hora eu acordei, abraçando o travesseiro. Sucesso! Muito bem! Oh, volta lá em casa! Ai, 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 esse amor é bom. Esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. Tá bom? Eu gostaria de dizer a vocês que este final de semana foi um dos finais de semana mais felizes do ano. Primeiro eu quero começar aqui agradecendo a Deus, sempre a Deus em primeiro lugar. E quero agradecer a todo o povo de Parnaíba, no Piauí, e todo o povo de todas as cidades em volta de Parnaíba, no estado do Piauí. Eu fiquei muito surpreso esse final de semana. Surpreso porque eu confesso que não imaginava que nós iríamos fazer um show tão bonito na cidade de Parnaíba. É muito interessante porque eu conheci a dona Tereza e o seu Armando, o doutor Armando, ele é natural de Oeiras, do Piauí, e nós viajamos juntos numa das viagens quando nós fomos para Dubai e para Itália e Portugal. Nos conhecemos e a dona Tereza disse assim para mim: olha, padre, um dia eu ainda vou levar o senhor na minha cidade. O senhor vai fazer um show na minha cidade. E eu, na hora, pensei: o que essa velha pensa de show? Essa não sabe de nada. E aí, pronto, não dei mais importância e vim embora. Pois eu vou te falar que há 2 anos atrás, antes da pandemia, a dona Tereza e o doutor Armando se moveram para poder contratar um show nosso aí para a cidade de Parnaíba. Até então eu não sabia que eles estavam envolvidos no show. Veio a pandemia, todos eles animados, providenciaram o estádio lá chamado Verdinho, já eu vou mostrar para vocês o vídeo. E eles envolveram junto com a igreja, junto com os patrocinadores, junto com a Fazenda da Paz, com os padres, e tudo deu certo. Mas eu não sabia ainda até então que era a doutora Dona Tereza e o seu Armando. E para minha surpresa, quando eu cheguei em Luiz Correia, que é uma cidade vizinha, Parnaíba, aonde eu fiquei hospedado, na frente do mar, um lugar lindo, maravilhoso, chamado Coqueiral. Coqueiral, é isso? Coqueiros. Pensa num lugar lindo, um paraíso. E depois de lá, quando eu cheguei, que eu, aí descobri que de fato era a dona Tereza, o doutor Armando, já amigos da viagem. E aí que eles foram me explicar como é que funcionava, como é que estava funcionando o show, depois que terminou a pandemia. Então eles movimentaram toda a cidade, toda a região, e começaram então a articular este show, que aconteceu neste sábado agora que passou. E de lá, eu tinha a intenção de ir para Jericoacoara, porque quando estive em Jericoacoara no começo do ano passado, eu gostei muito, não conhecia.
E aí Dona Tereza falou para mim assim, padre, o senhor não pode ir para Jericoacoara, o senhor tem que ir para Barra Grande. É isso? Barra Grande. É muito mais bonito que Jericoacoara. Por que que eu estou dizendo isso? Porque eu preciso mais uma vez dizer para todo o Brasil que o nosso Nordeste brasileiro é um dos estados mais bonitos do Brasil. Eu tive a honra e o privilégio de ficar lá, junto com o Daniel, com as meninas da loja Toque de Fé. E no outro dia eles me levaram para passear e conhecer as maravilhas naturais daquele lugar, que nunca imaginei, nunca passou pela minha cabeça que existiam lugares tão lindos. Eu até postei umas fotos hoje, depois até gravei um vídeo falando que eu estava em Dubai, porque às vezes a gente gasta tanto dinheiro para ir lá para Dubai, sendo que nós temos Dubai aqui no Brasil. Você às vezes gasta tanto dinheiro para ir fora do país, para poder passear, para conhecer lugares bonitos fora do país. Claro que tem lugares bonitos, mas você precisa conhecer o Brasil. O nosso Brasil é encantador. O nosso Brasil tem belezas naturais incríveis. O nosso Nordeste nem se fala. Piauí, Maranhão, Ceará, esses estados que tantas vezes pessoas tão ignorantes não conhecem, falam tantas bobagens, tantas besteiras. Ah, porque não tem água. Ah, porque tem muita pobreza. Pobreza tem em todos os lugares. Então, é preciso você conhecer antes para poder parar de falar bobagem. Não julgueis para não serem julgados. Não fala do que você não conhece, meu irmão. Vá visitar o Piauí. Vá visitar o Ceará. Vá visitar o Maranhão para você ver os lençóis maranhenses. Fortaleza, aquelas praias lindas. Natal. E assim vai. Todo o Nordeste. Bahia. Meu Deus. Que coisa encantadora. Sem contar o povo acolhedor, o povo que é festeiro, um povo que é alegre, um povo que é feliz, um povo que é religioso, um povo que acolhe com abraço, com beijo, com cheiro, né? Lá é muito comum, deixa eu lhe dar um cheiro. Primeira vez que eu fui no Nordeste, uma vez, pá, deixa eu lhe dar um cheiro. Nunca tinha visto isso. Ah, vai cheirar o Satanás, que eu quero saber. Ele gosta de me dar um cheiro. Oxe. Mas o cheiro é o beijo, é o abraço. É isso? É isso. Aí eu fui entender que dar um cheiro é muito além do que você abraçar. É o acolher. Você só dá o cheiro em quem você ama. Em quem você gosta, em quem você tem um carinho. Então eu quero agradecer, eu estou aqui, na verdade, usando um tempão do programa, porque eu não posso deixar de agradecer o carinho de Dom Juarez, que é o bispo da diocese de Parnaíba, que também abraçou o show com todos esses patrocinadores, que eu faço questão de dizer aqui, nome por nome. Obrigado a Dona Tereza Nunes, ao seu Armando, a Delta Connect, a Lojas Noroeste, a Diocese de Parnaíba, a Fazenda da Paz, Armazém Paraíba, ao Relevo Design e Formas, a Tangerina Gourmet, a FIEP, ao SESI, ao Estádio Verdinho, a Dona Rita e Yolanda. Tem fotos aqui, ó. São o pessoal lá, ó. A Gráfica Ciarte, a Prefeitura de Parnaíba, a Clínica João Silva Filho, Água Mineral Dona Mana, a MB Turismo, ao Toque de Fé, a Lojas Toque de Fé, a HJ Entretenimento, a Rádio Liderança 95.1, a Casa de Praia Coqueira, onde nós ficamos, da Dona Tereza, do Dr. Armando, a comissão organizadora, o Daniel Santos, o Regis Queiroz, a Tatiana Meirelles, a Thalita Meirelles, ao Daniel Moura, e aos voluntários, a Juliene Oliveira, ao grupo de staff, o grupo das pastorais, aos fornecedores, ao público que compareceu, a Dona Ivanilda, a cozinheira, a Dona Francisca, a cozinheira, ao Paulo Henrique, o segurança, o Carlos Henrique, segurança,
ao Francisco Segurança, o caseiro, ao Rivaldo Garçom, João Churrasqueiro, a Francisca, que é a caseira, ao Paulo, eletricista de plantão, a Dona Júlia e a Luzia do Camarim Show. Olha quantas pessoas envolvidas para acontecer esse show que foi maravilhoso. Então fica aqui o meu agradecimento muito especial a todos vocês. O Dedé, a Dona Tereza aí. Essa véia aqui, fiquei na casa dela. Aqui. Solta o vídeo aqui que nós queremos mostrar agora, é o show. Para o pessoal ver que nós fazemos show e nosso show dá em multidão. Para os linguarudos que não acreditaram. Alcançando o primeiro lugar, alcançando o primeiro lugar. Isso aí foi no Estádio Verdinho. Ó, essa hora foi na última música, porque bem na última música rasgou a minha calça todinha aqui. Eu tive que sentar. Olha lá a multidão. Aqui a gente mata na unha. É assim que fala, né? Quando mata na unha. É, isso aqui é para os invejosos. A inveja aqui a gente mata na unha. É, a gente... Essa aqui, essa hora tinha rasgado a minha calça. Eu tinha que sentar lá, não tinha jeito. Foi num estádio enorme, uma multidão. O carinho das pessoas. Pelo amor de Deus. Estou impressionado com o Piauí. E todos aí assistem nosso programa. Está todo mundo assistindo nosso programa hoje. Parnaíba, Luiz Correia, Coqueiral. Eu profetizo na minha vida o meu milagre. E determino agora que todo mal saia da minha vida. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás. E nunca me aconselhes coisas vãs. Porque é mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo do teu próprio veneno. Amém! Amém! Sou caipira. Esse é o mini Padre Alessandro. O vídeo tem que ser sempre deitado por causa disso, tá vendo? Não pode ser o vídeo em pé. É o show em Parnaíba, no Piauí, que aconteceu nesse final de semana. Viu só que top? Sucesso. Aí, Guilherme, você tá vendo por que tem que fazer a filmagem? O cinegrafista estava ensinando ele. Dá, ensina aí, mostra. Filma aqui o cinegrafista, como é que faz para quando for fazer vídeo, isso. Mostra, filma aqui, isso, isso. Aqui, ó, movimentinho devagar, vem na pan, devagarzinho, tá? Para não tremer a imagem. Não fica com o celular assim em pé, não. Aqui é para rede social. Aqui a gente tá, rede social que ele não, lá mas é, a gente tá fazendo televisão, deitadinho, tá? Aqui, né, padre? Para ficar bonitinho a imagem, sem tremer. Olha o teto certinho aqui, padre. Eu vou dar uns toques pro menino, vai melhorar, padre. Muito obrigado. Ajuda que eu não aguento mais. Tá? Eu não aguento mais.
É a minha última chance. É. É. Não, que agora ele não vai pra Fazenda da Esperança, ele vai pra Fazenda da Paz. Lá pra Parnaíba, tá bom? Vai sair da Esperança e ir pra Paz, pra ver se você aprende. Então, um abraço mais uma vez pra Dona Tereza, seu Armando, pro Daniel e pra todos aí, as meninas da loja, a Thalita e a Thalita e a Tati. E a todos vocês. Daqui a pouquinho eu vou mostrar mais dois vídeos do show de Parnaíba e um vídeo muito emocionante que você tem que prestar muita atenção para você ver. Você vai se emocionar daqui a pouquinho. Porque agora eu vou fazer aqui um merchan. Ah, não. Antes, quem quiser contratar esse show, levar esse show para sua cidade, é muito fácil. É só você pegar e ligar nesse telefone aí, ó, que tá na agenda. Liga pro Ivan agora. Atenção, contratantes de todo o Brasil, prefeitos, prefeituras. É o 0 operadora 11 9613 1215. E agende já o nosso show para sua cidade. Ah, hoje nós já vendemos mais 3 shows no mês de dezembro. Glória, aleluia, meu Deus. Já estamos no mês de dezembro. Falei pro Ivan que agora é mais 2 para dezembro e encerra o ano. Não, padre. Entendeu? É 5 shows por mês, só. Não quero saber de mais show, é só 5 por mês. Eu já falei o telefone do Ivan, que é para contratar? Fala de novo. Já passei a agenda? Atenção agora, dia 21, próximo sábado, Bertioga, São Paulo. Estaremos aí para fazer esse showzaço. Um grande abraço para o prefeito de Bertioga. Dia 22, estaremos na Tóquio Marine, aqui em São Paulo. Já, daqui a pouquinho já vai esgotar os ingressos. Vou anunciar pela última vez, está faltando só um pouquinho. E junho, dia 12 de junho, Lins, São Paulo. 17 de junho, Cachoeira Alta, Goiás. 19 de junho, Conceição do Mato Dentro, Minas Gerais. 25 de junho, Jandaia do Sul, Paraná. Dia 2 de julho, Curitiba, Paraná, o Show Romaria. Dia 9 de julho, Brasília, Distrito Federal, Show Romaria. Dia 15 de julho, Cárceres, Mato Grosso. Dia 17 de julho, Colíder, Mato Grosso. Dia 23 de julho, Chapada dos Guimarães, Mato Grosso. Dia 30 de julho, Paulínia, São Paulo, Romaria. Dia 5 de agosto, Bom Jesus da Lapa, Bahia. Dia 6 de agosto, Vitória da Conquista, Bahia, o Show Romaria. Setembro, outubro, novembro, dezembro. Ivan disse que não é pra falar agora. Receba! É, então vai recebendo aí. Você marcou demais, como marcou. Deixa eu aproveitar aqui para mandar um abraço muito especial para o meu amigo e meu irmão. Aliás, meu irmão e meu amigo, o padre Ednês, que completou agora 55 anos. Padre Ednês, não sei se você está assistindo esse programa, certamente seus paroquianos vão te avisar, vão te comunicar, ou até mesmo nosso irmão padre Luciano, que está nos assistindo. Essa foto aqui é para homenagear você, meu irmão. Te parabenizar por mais um ano de vida. 55 anos. Ele é o pároco da igreja Jardim Helena. Não, da igreja Nossa Senhora Aparecida, no Jardim Helena, em Taboão da Serra. Eu falo isso com muito carinho, porque o padre Ednês, que também nos ajudou muito, me ajudou muito. Eu era seminarista. Foram muitos dias, muitas noites, muitas hospedagens na sua casa paroquial. Você matou a nossa fome por muitas vezes. Nós conhecemos lugares maravilhosos com você, eu, hoje o padre Luciano, e tantos outros padres, amigos e irmãos da diocese aí de Campo Limpo. Então quero te agradecer publicamente pelo seu carinho e pelo seu exemplo, pelo modelo de padre que você é e que nos inspirou, que nos inspira até hoje. Você também foi um grande inspirador do meu ministério, das minhas pregações. Quantas vezes
que eu fui até a sua paróquia passar o final de semana com você, participar da missa com você, só para te ver pregar. Porque você é um pregador sem palavras. Então, meu irmão, que Deus te dê muitos anos de vida, de saúde, de paz, de prosperidade. A gente quase não se encontra pessoalmente, mas a gente se ama muito. E você sabe que mesmo distante, os nossos corações e a nossa vida está unida através das nossas orações, porque nós oramos um pelo outro, amamos um ao outro e nos preocupamos um com o outro. Aonde quer que você esteja, meu irmão, receba uma bênção muito especial na sua vida e que Deus retribua tudo o que você fez por mim quando eu fui seminarista. Quando, na verdade, eu não era ninguém. Tanto eu, quanto o padre Luciano e tantos que passou aí pela sua paróquia. Quando nós não éramos absolutamente ninguém. Hoje eu estou aqui na televisão, sou padre, sou artista, sou conhecido. E as coisas mudaram. Mas eu continuo te amando, te respeitando e te admirando. E tendo você como um grande irmão, como um grande amigo. Que tal se você pudesse, essa semana, me levar numa churrascaria, num restaurante bem chique e pagar um jantar para mim comemorar com você o seu aniversário, tá certo? Tem mais foto? Ah, tá aqui, ó. Ele, padre Luciano e eu. Isso aqui foi na ocasião do aniversário dele o ano passado. Ainda estava a pandemia e nós nos reunimos apenas quatro padres para comemorar o aniversário. Parabéns, meu irmão. Deus abençoe. Essa semana vamos marcar um dia para você pagar, então, um jantar para a gente, tá bom? Você que vai pagar, eu não. Passa a foto, vamos lá. Essas duas velhas lá de Uberlândia, esqueci o nome dela e dele, mas eles assistem a gente, são os vizinhos da Aninha. Aí a Aninha diz, padre, vai lá visitar, dá um abraço neles. Eu fui lá, esqueci o nome deles. Acho que não deve ter aqui. Tem a Rosinha e o Dodô. Dona Rosinha, o Dodô e a Aninha, que vem lá de Uberlândia. Que gracinha que esses dois são. Nossa. Passa a foto, vamos lá. Ah, essa é a mãe da doutora Vanessa, esposa do doutor Marcos Tolentino, que também fez aniversário essa semana. Parabéns, linda. Um beijo no seu coração, Deus te abençoe. Muito obrigado pelo seu carinho. Seu carinho, o carinho da Vanessa, do seu esposo, do doutor Marcos Tolentino e toda a família. Obrigado pelo carinho, Deus abençoe a senhora. Muitos anos de vida e saúde também. Tem mais? O seu pai? O pai do Rodolfo. Seu Flávio está de aniversário hoje. Engraçado que o pai está mais bonito que o filho. Olha só. Você tá acabado, tá estragado, Rodolfo. Como é que pode, rapaz? Olha só. Olha o senhorzinho, bonzinho, olha aí, durinho. Certa esse velho tem uma cara de ser safado, viu? Eu vou falar. Parabéns ao pai do Rodolfo, seu Flávio. Esses dias esteve aqui a mãe do Rodolfo, a dona Ana. Dona Ana, a senhora abre o olho com esse velho, viu? Que ele tem uma cara de ser pilantra, esse velho aqui. Parabéns, o seu Flávio. O pai do Rodolfo. Oi? Seu pai também, Felipe, tá de aniversário hoje também? Tem foto dele aí? Consegue depois e manda pra produção pra gente mostrar o outro canalha também. Aqui. Palmeirinho. Que esse eu conheço. Tá certo? Mandando um abraço também. Dona Glória. Parabéns, Dona Glória, que é a mãe da doutora Vanessa. E ao pai do Rodolfo, Flávio Zani. E quero mandar um abraço também pro seu Leotério de Souza Barros, aí de Coqueiral. Um abraço, seu Lotério. Deus abençoe o senhor. Bom, música, merchan e voltamos aqui. Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Vou dar agora seu passe livre. Você pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade e ver o problema como ele é. Pra você não existe só eu de homem, pra mim não existe só você mulher. O seu Leotério, lá da Praia do Coqueiro, é Praia do Coqueiro, eu falei Coqueiral, Coqueiro, né? Padre, Coqueiro. É Praia do Coqueiro, seu Leotério da Praia do Coqueiro lá de Parnaíba, de do Luiz Correia, ele pediu pra cantar três músicas, maestro. Sonhei com você, porque o velho ainda é exigente, mandou pediu um abraço, ainda pediu mais três músicas. Me ajuda aí. Sonhei com você, quem será o seu outro amor? E aqui eu escrevi o nome e não lembro qual que é. Caiu o palco. Você tá lendo bem, maestro. O que é bom pra você, o que você tem que ver, você não vê, né? O que você tem que enxergar lá na sua casa, você não enxerga.
Agora a vida dos outros você consegue enxergar direitinho. Longe. Sonhei com você, vai lá. Segura, seu Leotério de Souza. Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, esta noite dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão e se atirou em meus braços. Matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou no vulto e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Mais ou menos assim. Viu em seus olhos brilhando de tanto amor. Então resolvi me entregar completamente. Você se tornou o meu mundo e a mais pura verdade. Felicidade, eu conheci, me amando loucamente. Refrão, vai lá. Quem será seu outro amor? Por que me trair desse jeito? Vem arrancar esta dor que você colocou dentro do meu. Deixa eu falar com você agora sobre o show que vai acontecer no próximo sábado. Tem um cartaz aí, diretor, do show de Bertioga? Ou tem vídeo, não sei. Eu quero convocar e convidar todos os moradores de Bertioga. Bertioga e região. Bertioga aqui, nosso litoral paulista. Tá? Bertioga está completando 31 anos. E o prefeito de Bertioga, que é muito jovem, um cabra macho, que botou para quebrar e está fazendo uma revolução na cidade de Bertioga, está fazendo pela primeira vez um grande festival para comemorar os 31 anos de Bertioga. E esse festival tem várias atrações confirmadas, dentre elas, no dia 18, agora quarta-feira, amanhã, Pedro Sampaio e Zé Felipe, depois quinta-feira o Fernandinho, sexta-feira o Anderson Freire, e no sábado, dia 21, Padre Alessandro Campos. Então nesse próximo sábado nós vamos estar em Bertioga. E este é um show de solidariedade.
Tem que pagar para entrar? Não. Você vai fazer o quê? Você vai levar 1 quilo de alimento não perecível para você ficar na pista. É o ingresso solidário. Bom, está aberto para todo mundo participar. Nós vamos ter uma multidão lá para fazer aquele showzaço. Antes do meu show, tem a missa do Frei... Puxa, me esqueci o nome do Frei agora. Daqui a pouco eu vou lembrar. Tem um Frei que vai ser... um padre, o Frei, que vai celebrar a Santa Missa. E depois a gente, então, vai fazer o show. Você não pode perder. Dia 21 agora em Bertioga, tá certo? Quero mandar um abraço para o prefeito de Bertioga e cumprimentar toda a população de Bertioga e parabenizar por 31 anos de Bertioga. Dia 22, tem o VJ, diretor da propaganda do show do dia 22, na Tóquio Marini. No próximo domingo, dia 22, é o show, é o dia de Santa Rita de Cássia, que é a minha santa de devoção. E neste dia, eu quero fazer este show. Solta o VT, vamos lá. Tóquio Marini Hall apresenta Padre Alessandro Campos. Dia 22 de maio, com a turnê Fé na Estrada. Sucesso em todo o Brasil, de volta a São Paulo, em única apresentação. O que é que eu sou sem Jesus? Não perca e venha curtir um show com o Padre Sertanejo do Brasil. Informações e vendas, tokyomarinehall.com.br. Pré-venda e descontos diferenciados na compra de ingressos para clientes Tóquio Marini. Seguimos os protocolos internacionais de segurança e higienização para seu maior conforto. Classificação 16 anos. Muito bem, eu quero agradecer a Rede Massa, que está fazendo a promoção para levar algumas pessoas no camarim para tirar foto e ganhar os ingressos. Quero também cumprimentar a Rádio Gazeta, que está fazendo também uma promoção para levar o pessoal no camarim e participar do show. E dizer que está faltando 60 ou 70 ingressos, Thiago? 60? Tá faltando apenas 60 ingressos para poder encerrar as vendas, tá certo? Acredito que agora com o nosso programa de hoje já se encerra as vendas dos bilhetes, para você, dos ingressos para você poder entrar. É www.eventim.com.br. Só você entrar aí no www.eventim.com.br ou você entra no meu Instagram que tem lá, porque tem um negócio no Instagram que você já entra lá e já vai direto, não é isso? É no link. Certa resposta. Você vai no link. Isso. Cuida da sua vida, viu, neguinho? Que você é o próximo da lista. É o www.eventim.com.br. Você compra o seu ingresso. Tem apenas 60 ingressos para encerrar e esgotar. Acredito que hoje, com o programa, se esgotam as vendas. E aí, casa lotada no dia 22, você não pode perder, tá certo? Outra música que o velho pediu lá, o seu... Alô, seu Lotério! A outra que o senhor pediu. Fui convidado pra cantar num baile numa cidadezinha do interior. Salão abafadinho, palco improvisado que não aguentava o peso do cantor. Foi naquele baile que eu conheci uma linda morena que era um perigo. Foi só tocar um shot e oferecer pra ela e subiu no palco pra cantar comigo. Foi só dançar um shot e oferecer pra ela e subir no palco pra dançar comigo. Caiu o palco,